Eu fico muito feliz, né, de alcançar esses números, né? Para mim é uma alegria muito grande, mas eu não consegui sozinho, né? Esses prêmios individuais que eu venho conquistando, eu agradeço muito a Deus primeiramente e, claro, agradeço também ao meu time, aos meus companheiros de clube, à minha família, à minha esposa, que diariamente está comigo, torcendo muito. Então, assim, é um conjunto, né, que faz eu me tornar essa lenda aqui no clube hoje. Então, muito, muito feliz mesmo. Realmente, eu fiquei um bom tempo sem fazer as minhas assistências, né? Eu que todo ano venho querendo ser o líder de assistência do campeonato. Mas, por outro lado, fiz bastante gol, né? Acredito que assim também pude estar ajudando a equipe. E quando saiu a assistência no jogo contra o Fluminense, foi uma celebração de alívio, de tão esperado, né? Foi tanto tempo sem fazer uma assistência e quando saiu, eu só comemorei mais que um gol, né? Então, fiquei muito feliz mesmo naquele momento e pensei, pô, enfim, consegui a minha assistência, consegui o 40-40 e agora que possa vir mais aí, conquistar 50-50, 60-60, enfim, o máximo de recorde possível que eu posso conquistar aqui no clube. Quando eu saí do Brasil e vim para o Daegu, eu tinha na minha cabeça que eu queria vir para fazer história, não para ser só mais um jogador que chegasse aqui na Coreia. Eu queria mostrar meu futebol aqui, mostrar meu talento. E graças a Deus isso foi bem feito, né? Aconteceu tudo, não digo que tudo do jeito que eu esperava, porque foi melhor. Tive alguns problemas de adaptação com comida, por ser meio nojento para comer, mas em campo não tive nenhuma dificuldade, me adaptei super rápido. Os brasileiros que estavam aqui na época me ajudou muito, então isso somou muito para mim. E como eu disse, eu saí do Brasil e cheguei aqui e queria ser um ídolo, eu queria fazer mais. Tanto é que na minha primeira entrevista aqui eu disse que eu queria fazer história no clube, eu queria ser o melhor estrangeiro no clube e também ser o melhor estrangeiro na Coreia. E graças a Deus me abençoou e deu tudo certo e estou aqui até hoje. Olha, Daegu é diferente, eu digo para todos, para começar pelas tias da cozinha, pelos funcionários, pelos atletas, pelos companheiros de times que tem aqui, que eles têm prazer de ver a gente em campo. Quando a gente não joga, eles ficam tristes, eles ficam desesperados, porque eles sabem que juntos somos fortes, então eles ficam querendo a gente em campo, e isso faz toda a diferença. Eu acredito que o Daegu tem esses lados bons por isso, né? Sem contar que a cidade é muito boa, o clube tenta nos proporcionar tudo que merecemos. Então assim, eu estou realmente em casa, me sinto em casa, e por tudo isso, pelas tias da cozinha, pelos fãs, pelos companheiros de times, pelos estrangeiros aqui. Então assim, eu me sinto realmente em casa e Daegu para mim hoje é onde eu consegui me tornar esse jogador tão querido, tão famoso aqui, né, que dizem de lenda e tal. É aqui que eu consegui isso, então Daegu para mim é muito importante.
É, realmente, tivemos alegrias e tristezas, né, no clube, mas aqui eu posso me lembrar, com certeza, no meu primeiro ano aqui, no gol do acesso, né, o principal objetivo do clube era subir para a primeira divisão, e eu, meu primeiro ano, e aí a gente consegue subir, e com um gol meu, então assim. É uma das melhores lembranças que eu tenho. E também ser campeão da FA Cup, o primeiro título com a camisa do Daegu, também é outra memória muito boa que eu guardo comigo. E quem sabe aí pretendo poder realizar mais vezes, né? Poder ganhar mais títulos. E isso que se torna um jogador grande, que se torna. Um jogador brilhante é ganhar títulos, então eu espero poder levantar mais canecos aqui com a camisa do Daegu. Realmente, já conquistei muita coisa aqui no Daegu e espero conquistar ainda mais. Acho que meu sonho seria ser campeão daquele com a camisa do Daegu. Acho que eu ficaria eternamente marcado, né, no clube. E o que eu posso dizer sobre lembrar de mim é que acho que as pessoas vão lembrar de uma pessoa, de um jogador aguerrido, um jogador que briga o tempo todo, um jogador feliz, alegre e ao mesmo tempo bravo, porque não gosta de perder, quer ganhar. Então eu acho que é isso que eles vão lembrar. Um jogador que tem raça, mas que tem talento também e que sabe o que faz dentro de campo. Acho que é isso que o jogador, que os fãs e outras pessoas assim vão lembrar de mim quando eu me aposentar, enfim. Acho que é isso. O primeiro objetivo nosso foi concluído, que é estar na parte de cima da tabela. E agora a gente busca a classificação para a Champions League. E para começar, tem um jogo difícil contra o líder dentro de casa, onde sabemos que uma vitória já nos dá a vaga para a Champions League, né? Então, o que eu posso dizer vai ser difícil? Vai. Nunca é fácil jogar naquele nível, todos os times de qualidade. Então, acho que eu tenho para dizer para meus companheiros de time, vamos juntos lutar, jogar com personalidade, porque, como eu falo sempre aqui, nós somos uma família e juntos somos mais fortes. Então, é acreditar sempre que a gente pode, conquistar nossos objetivos. E tem mais 5 jogos aí que dá para a gente terminar bem e conquistar o máximo de pontos possíveis para poder classificar para a Champions League. Esse é o objetivo a partir de agora. Cadeia Daegu! Isa!